gurias, tudo bem? Sejam muito bem-vindas para mais um vídeo de garimpos aqui no canal do Brechó Guria Garimpa. Eu sou a Liz e mostro para vocês as peças disponíveis que temos aqui no nosso brechó. Somos um brechó online, né, que trabalhamos aqui na plataforma do YouTube, caso tu não nos conheça. Nossa plataforma principal, tá, é aqui os vídeos no YouTube. Segundas, terças, quartas, quintas e sextas-feiras, às 20 horas, chega aqui no canal que tu sempre vai encontrar vídeo com muito garimpo lindo. Temos também o nosso site, nesse endereço aqui, que é a nossa vitrine virtual, onde postamos diariamente peças, né, que temos disponíveis aqui no nosso brechó. Algumas não foram para vídeos, outras, a maioria delas já foi para vídeo, não foi garimpada ou saiu de reserva, tá bem? Temos a opção de montar caixinhas, né, para fazer envios para todo o Brasil. A montagem dessas caixinhas facilita muito na questão, né, do envio, porque aí tu pode garimpar várias peças ao longo de vários dias e fazer um único envio para tua cidade, né, para o teu CEP, com um valor mais em conta, tá bem? Então, assim, ó, tu não precisa te preocupar em garimpar todos os vídeos, né, e nem somente nos vídeos. Tu pode garimpar aqui nos vídeos comigo, através desse número do WhatsApp, ou no nosso site também, né, na nossa vitrine, no outro WhatsApp. Tu vai garimpar as peças lá, e essas peças, juntamente com as do vídeo, né, ou só de lá, a gente coloca na tua caixinha e faz o envio. Lembrando que as reservas, gurias, são de 24 horas para pagamento, tá? Ah, Liz, mas e o frete? O frete é só quando tu quiser que a gente faça o envio. Porém, pra gente garantir a tua peça, pra ela ser tua, tá? Tem 24 horas para pagamento. Gurias, por favor, se vocês tiverem algum problema, não puderem estar efetuando nesse prazo, me avisem sempre, tá bem? Me avisem que aí a gente consegue segurar, a gente conversa, né? E ver um pouquinho mais de prazo, tá bom? Mas é primordial, não era bem essa palavra que eu ia usar, tá? Que essas reservas sejam de 24 horas, porque como eu sempre digo pra vocês, a gente usa esse dinheiro pra fazer as coisas circularem, tá bem? E tá sempre trazendo muito garimpo lindo pra vocês. Hoje a Arara tá recheada de peças, tá? Então, convido vocês a não perderem nenhum minuto do vídeo, que tem muita coisa linda. Prestem muita atenção em todas as informações da peça, tais como medidas e valores, tá? Toda a descrição dela, se ela tem alguma coisa, sempre escutem antes de fazer o pedido. Porém, não precisa esperar o vídeo terminar para me pedir. Pode, já olhou a peça, gostou, é as tuas medidas, tá ok o valor, já me manda o código ou o print, tá bem? Por isso, então, bora garimpar. A nossa primeira peça tem alguns detalhes que eu já mostro para vocês. Eu sempre falo detalhes, tá? Algumas pessoas querem, né, que eu mude essa palavra para avarias, gurias, assim, ó. Desculpa, já falei que eu não gosto de usar essa palavra. Eu acho que algumas palavras são muito fortes e essa palavra eu não gosto muito. Porque sempre que eu penso nela, eu acho que pode ser uma coisa que não adianta mais. Não tem mais compostura, como dizia minha avó, né? Então, assim, eu sempre uso detalhes porque são pequenas coisas que pode ver na peça, tá? Mas que não vai impedir de tu usar ela, tá bem? Então, assim, ó, eu chamo de detalhes peças assim. Esta moça mesmo aqui, ó, este um suéter, este blusãozinho, tem aqui na frente, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Ele ganhou um pontinho, tá? Ele tem uma costurinha nele ali, tá? A palavra, como eu disse pra vocês, eu acho muito pesada, né? Então, por isso que eu chamo só de um detalhe, porque tu pode usar ele tranquilamente, tá? E aqui também ele tem, ó, na parte de trás, tem um pontinho aqui e outro pontinho aqui. E aqui, ó, tá? Na parte da manga tem também. Deixa eu ver aqui, tem coisinha aqui. Tá? Mas são só detalhes, porque dá bem pra tu usar essa peça pra dar muitos rolês com ela. Ele veste essa peça linda, linda, linda. É uma peça que eu acredito que seja CGC, tá? Não sei se diz na etiqueta aqui, se tem uma etiqueta. Mas eu acredito que é CGC. Ela é 65% lã acrílica e 35% lã, lã mesmo, tá? Então, provavelmente que seja uma peça CGC. Ela veste 104 de busto, tá? Um tamanho M na etiqueta, 64 de comprimento. Ela tá a R$25 e é código 1. R$25, código 1, essa linha. Da marca Thaís, eu acho. Acho que é essa marca. Não esquece, pra garimpar, sempre nesse número do WhatsApp, tá bem? Me mandando o código ou o print da peça. A próxima lindeza, as paixões da minha vida, gurias, porque eu amo esse tipo de vestido. Temos este lindo, lindo vestido estilo tubinho, ó. Maravilhoso. Eu acho este corte de vestido um luxo. Ele é da marca
Peraí, deixa eu ver aqui. Tá puxado. É corá... Corá alguma coisa. Corama... Corá... Corandeu. Cor alguma coisa, gurias, ó. É desta marca, tá? Ele assim, ó. Ele tá impecável. Ele é lindo, ele é elegante. Ele é um luxo. Esse moço aqui veste 90 de busto. 82 de cintura, 102 de quadril, 94 de comprimento. Na etiqueta, ele é tamanho 42. Ele tem fechezinho na parte de trás. Gurias, assim, ó, dá pra tu usar pra casar com ele, tá? Dá pra tu ser madrinha de casamento e dá pra tu ser a própria noiva. Tá linda essa peça, deslumbrante. E essa parte aqui, assim, ó, é estilo um alto relevo. Tá lindo. Isso aqui não é, ele não é rendinha, tá? Não é renda. É só um alto relevo. Tá muito lindo e elegante. Ele tá R$35 e é código 2. R$35, código 2. Gurias, assim, ó. Outra coisa que eu ia dar pra vocês, um recado. Esqueci. Acredito, tá, que mais cedo teve um vídeo extra hoje, tá? Se tudo deu certo, eu consegui postar o vídeo mais cedo. E eu convido vocês a assistirem o vídeo. Caso ainda não tenham assistido, tá bem? Depois desse garimpo. E não esquece de deixar o like aqui e lá também, tá bom? Que vocês nos ajudam muito. A próxima peça, temos agora esta linda e elegante blusa, estilo morcego, ó, manga morcego. Ela é muito linda, ela é um tecido mais geladinho, assim, tá? Não é uma viscolaicra, mas ele é um tecido mais geladinho, com bastante elastano, ó, tá? Bastante elastano. Essa moça aqui, tá? Eu vou, peraí, me alcança uma fita métrica, mano. Eu vou medir na parte da cintura dela, tá bem? Porque ela tem uma manga morcego. Mangas morcego tem uma circunferência maior. Então, a gente vai medir 54, deixa eu ver. 108, tá? Ela tem 108 de cintura. Deixa eu só dar um... Vou medir um pouquinho mais aqui. Só pra gente ter uma noção. Ela vai, gurias, assim, ó. Até um 110, 115 de busto. Eu acho que daria bem. Eu vou provar ela pra gente ter uma ideia. Gurias, voltei. Olha que linda e elegante essa blusa, gurias. Muito, muito linda, ó. Ela veste bem, assim, ó, até um 115, eu acredito que dá bem pra usar. Não botei meu celular no modo avião. Aí começa a chegar mensagem, daqui a pouco vocês começam a vibrar. Peraí, pronto. Tá, ó, ela tá muito bonita. É um tecido bem geladinho. Bem, bem gostoso ao toque, assim, sabe? Tecido bem gostoso. Até mais, dependendo, ó, porque ela tem a manga bem larga. Eu acho assim, ó, é que aqui embaixo ela é um pouquinho mais estreita. Eu acho que dependendo, até uns 120 daria pra tu usar, tá? Bem linda. Ah, fiquei apaixonada nessa blusa. 59 de comprimento, tá? Ela tá a R$29 e é código 3. R$29, código 3. Vou terminar o vídeo com ela. A próxima peça, se bem que eu não sei se eu tenho mais umas peças pra provar. A próxima, agora temos este suéter. Dia a dia, meninas, tá? Um suéter dia a dia, que tá bem conservadinho. Tá bem conservado. A gente já usou um amor nele, tem algumas bolinhas, tá? Já usei um amor, já tirei um pouco, mas ainda tem, tá bem? Ainda tem. Ele tá bem bonito, esse suéter. Deixa eu ver aqui. Ele tem mais ou menos 130 de busto. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. E estica mais, ó. Olha que lindo. Ele tem 130 de busto. Tipo, a partir de 110 já fica bem legal de usar ele. Dá pra usar até um 130, ó. Porque ele tem bastante espaço. E até mais, né? Porque ele estica, tá? 65 de comprimento. Este moço aqui, ó. Tá R$35. R$35. E ele é código 4, tá? R$35. Código 4. Ele é mais alongadinho assim, olha. É muito curto. Tá bem bonito. Só tem algumas bolinhas, tá? A gente já usou o amor nele, né? Mas às vezes fica, gurias. Às vezes fica. Não esquece. Querendo garimpar, me chama pelo WhatsApp. Me manda o código ou print da peça. A próxima peça tem alguns detalhes também. Temos essa saia. Olha, linda, linda, linda. Um roxo. Um lilás, né? Roxo. Acho que é mais puxado para um lilás essa. Assim, gurias, ela é de elástico na cintura, tá? E o que que acontece? Ela foi costurada daquele jeito aqui, ó, tá? Nessa parte da cintura, né? Ela foi costurada daquele jeito. Já estou avisando vocês, tá? Por fora ela tá bem bonita.
mas por dentro ela tem aquelas costuras, tá? Ó, ela é uma saia que foi em cima da minha canela, tá? Tá bem bonita mesmo. Ela veste de 84 de cintura, estica, tá? Até um 100 de cintura. Tá? Ela estica até um 100 de cintura, 128 de quadril, 78 de comprimento. Ela tá a R$20 e é código 5. R$20, código 5. A próxima, para minhas garimpeiras menorzinhas. Nossa, agora que eu vi. Gurias, temos esta blusa, tá? Em viscose. O que que eu vi? Vocês vão ver a próxima peça que ela entrou em contato. Agora ela tá cheia de pelinhos, olha, da Márcia. Da outra blusa. A gente botou, olha aqui. Pegou uns pelinhos, gurias, tá? Mas ela tá bem linda. Ela é bem pretinha. Tá? Só ficou com os pelinhos da outra peça, mas é só passar uma coisinha que a gente já tira. Essa moça aqui tem 88 de busto, 60 de comprimento, tá? R$15 e é código 6. R$15, código 6. A próxima peça, vocês vão ver agora, que ela é toda diferentona. Temos este vestido também, ó. Bem lindo. Ele é um vestido, parece uma lãzinha. Deixa eu ver aqui se ele tem embaixo a composição dele, mas eu acho que não tem. Ele parece ser uma lã, ó, achei. 35% lã, 27% poliamida, 20% viscose, 15% angorá. Angorá deve ser algodão, né? Porque em outra... Angorá que eu conheço o gato. Angorá diz aqui, gurias, ó. E 3% elastão. É, mas tejido é... Ó, é Madrid. Marca Gonella, Pedro Campos, alguma coisa, Madrid. Made in Espanha. Por isso que eu não tava conseguindo ler. É em espanhol, Márcia, da Espanha. Composição do forro, 100% raio, viscosa. É o que diz aqui, gurias, tá? Ele é lindo. Ele é bem diferente. Ele tem composição de lã também, ó. Aqui em cima ele é todo diferente, assim. Tem tipo uma lãzinha, assim, com pelinhos. Gurias, assim, ó. Ele tem... Que ele foi higienizado depois de um casaco. Eu até mostrei pra vocês que tava soltando umas coisinhas, né? E ele foi higienizado depois do casaco. E ele ficou com algumas coisinhas, mas a gente bate e tira, tá? De repente, se chegar, não é sujeira. Se ficou, a gente já tirou, tá? Mas ficou. Só batendo que ele já sai. Por isso, esse vestido é lindo. Deixa eu ver aqui. É bem alongado, mas não é longo. Pra mim, com 1,64m, ele ficou em cima da canela. Esse moço aqui veste 94 de busto, 86 de cintura, 104 de quadril, 122 de comprimento, tá? Ele tá a R$35 e é código 7. R$35, código 7. Um vestido espanhol, meninas. Chique, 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 chique. E a minha rinite, peraí. Voltei da pausa da minha rinite pra próxima lindeza. Agora temos esta pantacur. Olha que linda, é uma pantacur. Aquele jeans fininho, sabe? Bem linda, um denim bem fininho. Que denim é jeans, né? É o tecido que faz a calça jeans, coisa assim. Eu tava pesquisando esses dias. Às vezes eu consigo um tempinho e eu dou umas olhadas, gurias. Tá? Ela tá muito bonita. É uma peça grande, tá? É uma peça bem estilo plus size. Deixa eu ver aqui na etiqueta. Na etiqueta é tamanho 48, tá? Vou dizer a vocês, gurias, assim, ó. Ela é uma peça usada, mas tá bem conservada. Bem, bem conservada, tá? Um cos alto, ó. Um cos bem alto, tá? Ela é uma pantacur. O elástico aqui também tá bom, tá? Ela veste de cintura de 86 a 104, tá? De cintura. De quadril tem 118, 88 de comprimento, tá? Ó, tá bem bonita. Deixa eu ver, tem bolsinho aqui do lado. 88 de comprimento. Ela tá a R$29 e é código 8. R$29, código 8. A próxima peça, temos outro vestido de casar, meninas. Lindo, lindo, lindo. Agora ele tá num bege, bem clarinho, ó. Bem lindo, todo em renda, tá? Maravilhoso, maravilhoso. Ele é uma peça sem uso, gurias, antes que eu esqueça, ó. Ele é uma peça na etiqueta, é uma peça sem uso, tá? Eu fui num bazar, gurias, que eles ganharam de apreensão da Receita Federal. Várias peças. Aí veio esses lindos vestidos, todos chiques.
Às vezes a gente dá sorte. O ano passado, lembra, Márcia? Mas não era da Receita Federal, foi uma doação. Quem acompanha o canal viu, a gente pegou muita roupa na etiqueta da Malve, né? Uns vestidos maravilhosos, gurias, assim, ó. Às vezes a gente chega, e é de bazar beneficente. Os cardigan Os também. cardigan também. Ah, era. Ai, olha, Calça, calça. é. Foi muita, muita, muita peça linda. Tem até que ver esse aqui. Eu vou ter que ligar pra lá hoje pra ver. De repente já tem a bazar de novo. Gurias, esse vestido aqui, ele tem 88 de busto, tá? 82 de cintura, 86 de quadril, tá? Deixa eu só não confere aqui, 85, é. 82 de cintura, 86 de quadril, tá? E 86 de comprimento. Na etiqueta ele é um tamanho G, gurias, mas ele tem 88 de busto. Ele não veste um G, ele veste um P, um P. Melhor um P. Ele tá R$ 29 e é código 9, 29, código 9. Dependendo até um M, mas eu acho que um P. A próxima peça, agora temos este outro vestido, estilo bata, mas estilo indiano, assim, também tá, opa, se jogando de faceiro. Também, gurias, ele foi usado, mas ele tá bem conservado, tá bem conservado. Ele é em viscose, tá? Tá bem bonito. Esse moço aqui veste 102 de busto. Olha a diferença, gurias. Esse é tamanho G também, tem 102 de busto. Aquele tem 88 de busto e é tamanho G na etiqueta. Por isso eu digo, né? Medida da etiqueta não dá muito certo. 93 de comprimento. Ele tá a R$ 28 e é código 10. 28, código 10. Ele bem. Adoro esse tipo de tecido, principalmente pro verão. A próxima peça. Agora temos uma calça jeans. Outra também, ó. Uma lavagem mais puxada para um marrom. Tá? Ela é da marca Brax. Desta marca aqui. Também, ó. Um cos alto. E tá muito bonita. Muito bonita e muito conservada. Ela tem 88 de cintura. Deixa eu ver se tem elastano. 88 de cintura. Não tem elastano. 108 de quadril. 104 de comprimento. Tá por R$ 29 e é código 11. 29, código 11. Ela tá bem bonita. Não esquece, gostou de alguma peça e quer garimpar? Sempre nesse número do WhatsApp, tá bom? Me manda o código ou o print da peça. Não esquece, tá? Que à tarde, né? Dá uma conferida no canal se entrou um outro vídeo extra. Um vídeo de liquida, meninas, tá? Se eu conseguir, espero ter conseguido que saiam hoje. Ainda vou tentar mandar botar no ar outro essa semana, tá? Ia ser amanhã. Porém, amanhã já recebi um chamado para um garimpo, então é por isso que eu digo, gurias, eu não consigo deixar um vídeo extra fixo, tá? Porque às vezes me mandam mensagens, me chamam para algum garimpo, e aí então eu não posso deixar, né, com aquele compromisso de poder atender vocês, tá bem? Então, provavelmente vai ser na sexta-feira. E sábado tem vídeo extra também essa semana, não esqueçam, tá? Já se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação. Gurias, assim, ó, a gente já tá quase rumando, né, as 3 mil inscritas no canal. E como vocês sabem, né, a gente sempre gosta de fazer, eu sempre faço uma live em agradecimento a vocês. Então, a gente sempre faz uma live com muitas premiações, tá? Porque eu sou grata por cada inscrita deste canal, de verdade. Vocês acham, às vezes, que eu não sinto falta de vocês, gurias? Eu sinto falta, eu gosto de conversar com vocês. Sério, pá, tem muitas, assim, ó. Eu ainda converso com muitas que logo que eu comecei o canal. E porém, tem umas, né, que a gente acabou que não conversou mais e eu sinto falta. Eu sinto falta mesmo. Gurias, a próxima peça. Linda, linda, linda. Temos esta saia aqui, ó. Toda estilosa. Aquela estampa de rica, que nem eu digo, né? Muito chique. Assim, deixa eu ver aqui, peraí, que eu já vi um negocinho que ela tem aqui. Peraí, ah, não, é puxar. Ué? Peraí, gurias, peraí. Só um pouquinho, eu não tô conseguindo puxar. Nunca ia conseguir, tava puxando pro lado errado. Gurias, assim, ó, já vou mostrar que ela tem um detalhe, tá? O tecido tá impecável, ela é forrada, tá? Ela tá linda, não tem elastano. O que ela tem, tá? Essa parte de encaixe aqui, ó, tá um pouco descosturada, né? Soltou, tá? Acredito que você tem que dar uns pontinhos aqui pra ajeitar. Mas é uma parte que fica, se tu ajeitar assim, ó, ela vai ficar pra dentro da peça, tá? Ela vai ficar pra dentro, ó. Sai um pouquinho para fora, porque deu uma desfiadinha, tá? Mas ela fica por dentro. É uma saia muito linda, uma saia midi, tá? Para mim, com 1,64 m. Ela veste na outra folha, tá? As informações. Não esquece do like, tá bem? Para nos ajudar a apoiar o canal. Muito importante, gurias, muito importante.
Ela tem 78 de cintura, tá? 78, 102 de quadril, 60 de comprimento. Ela tá R$29 e é código 12, 29, código 12. A próxima peça, agora temos este blusãozinho básico, né? Aquelas básicas, tá? Ele também, gurias, é uma peça usada, tá? Ele tem uns detalhezinhos aqui, ó, ele tem tipo uma costurinha, tá? Que ele foi recosturado, tá? A lã dele tá perfeita. Ela é mais fininha, mas tá perfeita. Ele tá muito bonito, tá? Ele é mescladinho, ó. Ele é um marrom mesclado. Um tom bem suave de verde e amarelo, tá? Esse moço aqui veste 90 de busto. Estica até uns 95. 57 de comprimento. Ele tá R$23 e é código 13. R$23, código 13. A próxima peça também, gurias, é uma peça mais usada, tá? Mas tá bem conservado. Temos este blazer em veludo, tá? Um blazer de veludo, ó. Da marca Brookfield. Chique o troço. Olha, Brookfield. É um troço chique. Ele é um preto que fugiu, um preto off, tá? Que não é bem preto, tipo branco... Que não é bem branco, né? Um branco off. Esse aqui é um preto, que não é bem preto, é um preto off, tá? Já tinha batizado, já tinha falado sobre isso em outro... Acho que foi no vídeo de ontem, se eu não me engano. Gurias, assim, ó, tá impecável o forro dele, tá? Tá impecável, tá bem bonito. Ele tem bolsinho aqui e bolsinho aqui, tá? Ó, ele tá muito bonito, muito conservado. Muito bonito. Já ia botar lá nem ia dar as medidas dele. Ele veste 124 de busto, 79 de comprimento, 50 é o ombro a ombro dele, tá? Ele tá R$39 e é código 14. R$39, código 14. A próxima peça, agora temos esta calça estilosa da Puma. Olha, uma Puma, e é original. Chique, linda, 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 tá? Temos uma calça de... É tactel, Márcia? É tactel? É tactel, né? Ela tá linda essa calça. Olha, o bordado é da Puma, é original, gurias. Olha embaixo, tem até um feixe. Pra que eles botam feixe embaixo? Olha, abre aqui assim, fica mais larga, ó, embaixo. Coisa rica, eles arrumam umas coisas, né? Eles fazem umas coisas muito chiques, gurias. E ela diminui aqui também, ó. Fica mais presinha assim embaixo. Gurias, troça é de outro planeta essa calça. Ela tá muito linda, muito conservada. Tem até aquelas telinhas chique por dentro. Ela veste de 74 a 84 de cintura. 112 de quadril, 104 de comprimento. Ela tá a R$32 e é código 15. R$32 esta calça Puma original, código 15. E ela tá linda, tem bolso aqui. Achei muito linda essa peça. Não esquece, para garimpar, nesse número do WhatsApp. Não lembro se eu disse para vocês que na descrição do vídeo tem um link, tá? Tu clica no link e já vem direto falar no WhatsApp comigo, tá bom? A próxima... 32, eu falei. A Marcia, tu deu valor, Zé. Gurias, a próxima peça. Temos agora este outro suéter também, ó, bem bonito. Bem bonito, gurias, tá? É uma peça assim, ó, dá pra tu usar pra trabalho, dá pra tu usar pra dar uma volta no shopping. Marlene Malhas, tá? Ele foi usado, gurias, mas a lã dele tá bonita, assim, ó, sabe? Não é aquela, não tem bolinhas, nada assim nela, tá? Só vê que foi uma peça usada, mas ele tá bem conservado. Ele veste, deixa eu só ver aqui. Não, porque eu já me perdi. Tá, 114 de busto, vou provar, gurias. Tamanho G na etiqueta, vou provar. 67 de comprimento, tá? Só pra vocês terem uma noção. As gurias me pedem, Liz, tu tem que provar as roupas. Se eu não provo, depois eu tô me pedindo foto. Liz, bota a blusa pra mim ver. Olha que linda. Tá bonita essa peça, gurias. Bem bonita, olha, mas que bonita, né? Chique, né? Essas golas são muito... Ah, essas golas eu acho bonita. Eu gosto mais dessas golas que não são... Tem umas que ficam aqui. Eu gosto mais, assim... Não me aperte o pescoço. Minha mãe, gurias, bota essas golas que assim se enrola de coisa e bota um casaco e anda assim. Parece um pinguim. Ai, não, eu passo um frio às vezes. Cacharel. Hã? Cacharel. Acho que cacharel é toda chique. Tá, gurias? Este moço aqui
né? Tem de 114 a 120 de busto, tá? 67 de comprimento, tá? R$35 e é código 16. 35, código 16, tá? Deixa eu tirar, porque tem uma outra bem bonita ali também. Tem umas outras bem bonitas. Tá bem linda. Ai, tô com um pouco de enxaqueca ainda hoje, só pra completar tudo. Gurias, a próxima lindeza também, olha, temos este suéter. Lindo, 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 gurias. Vou contar pra vocês. Olha que suéter bonito isso. Nata malhas. 100% acrílico. Esse é um branco off, gurias, tá? Ele é um branco off, mas a lã dele, a lã é uma coisa espetacular, ó. Lindo, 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 lindo. Deixa eu ver que tamanho essa lindeza aqui. Tem 102 de busto. Tamanho GG. Bora ver, gurias. Bora ver, bora ver, bora ver. Tá? 74 de comprimento. Olha. Que lindo. Ele... Ai, peraí que eu... Vai... Não, ele tem 112 de busto. Vai a uns 102, 130 de busto, tá? 112 a 130 de busto. Ó, até mais, eu acho, ó, parece. Ele tá muito bonito essa peça. Olha que lindo, né? Gurias, tá lindo esse blusão. Bem lindo. Ele é tamanho GG na etiqueta. Tá R$45 e é código 17. 45, código 17. Vou ter que tomar posse pra limpar meu óculos, gurias. Que eu boto e tiro a roupa. Voltamos pra próxima lindeza diferentona e linda de colorir o mundo, meninas. Temos este casaco. Não é bem casaco, né, gurias? Não sei bem como é que eu posso chamar, tá? Ele é em voal, ó. Lindo, de colorir o mundo. Tem coisinha de amarrar aqui e feixezinho e capuz, mas ele é de voal. Ele é muito lindo. Deixa eu provar pra vocês verem. Deixa eu ver se dá pra mim provar, né? 120. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ele tá muito lindo essa peça, muito diferente. Ai, gurias, eu tô apaixonada nessa blusa, sinceramente. Acho que eu vou ter que carregar ela. Ela tá no vídeo. Vou deixar ela no vídeo, mas eu acho que vou carregar ela pra mim, gurias. Sério. Tô apaixonada nessa blusa. Apaixonadérrima. Olha. 110, gurias, tá? 110, 112. Até uns 115 eu acho que vai, tá? Tem bolsinho, ó, bem chique, bem bonito. Ele tá bem colorido, ó. Lindo, hein? Voal essa peça também. Olha, Márcia, coisa rica. A cara de chique também, né? Ó. Charada tá hoje. Ah, hoje tá um luxo. Gurias, este moço aqui, tá? Vamos até uns 115, tá? Ele tem 122, né? Mas como não tem elastano, a gente tem que dar uma margem, tá? Deixa eu puxar aqui, que eu... Assim, ó. Bem bonito. 64 de comprimento, ele tá por R$32 e é código 18. 32, código 18. Deixa eu ver aqui. Olha, Márcia, chapéuzinho. Chapéuzinho colorido. Linda, linda. Gurias, eu tava falando pra vocês ontem, né, que eu passei o vinagre no cabelo. Eu ainda não lavei depois, gurias. Olha, meu cabelo não tá aquela coisa. Porque assim, ó, eu lavo num dia, no outro ele já tá coladinho na cabeça, tá? Às vezes eu fico apavorada quando eu olho os vídeos. Eu digo, minha nossa, que cabelo bem oleoso. Mas hoje não, ele não tá assim ainda. Como é que ficou o teu, Márcio? Pois é, eu achei meu só um pouco opaco. Ah, não, ele ficou um pouquinho opaco, isso é verdade. Mas não. Ah, mas meu bem, pra quem tem cabelo brilhoso o ano inteiro, prefiro ele opaco e mais soltinho. Meu cabelo brilha sempre, gurias, na graxa, né? Coisa mais horrível. Tá, gurias, este moço aqui, lindo, lindo, é código 18, tá R$32. Agora tá sem uma manga. A manga não é longa, ó, tá? Não esquece, pra garimpar nesse número do WhatsApp. Acho que eu vou depois, quando eu lavar ele de novo. Agora, hoje. Não sei se eu vou lavar ele hoje. Não. Lavei ontem. É, acho que amanhã de manhã, que eu lavo ele. Não gosto de lavar todos os dias, porque ele fica mais oleoso ainda desse chapéu nos fatos. E olha, tá soltinho, gente. Tá soltinho ainda. E eu tocando, ainda piora, né? Gurias, a próxima peça. Temos esta blusa. Linda, linda. Ela é meio a meio, tá? Ela, a manga é em cetim. Aqui é um cetim, aqui é um tipo uma malha, tá? E ela tá bem bonita. É da marca Catileia. Tamanho 46 na etiqueta. Ela, aqui, ó. Ela tá sem um botão, tá? Ela não tem este botãozinho aqui, tá? Mas ela tá bem bonita. Tem dois botões em cada manga, ó. Lindo, lindo, lindo. Linda, linda, linda. Ela veste 96 de busto, até um 106, tá? Ela estica um pouco.
né? 75 de comprimento. Na etiqueta tamanho 46. Ela tá R$ 26 e é código 19. R$ 26, código 19. Tá aqui. Então, acabou que eu tirei do vídeo, tá? Então, vida que segue, vamos para a próxima lindeza. Bem estilosa. Para minhas garimpeiras menorzinhas, ó. No estilo, meninas, temos este blazer em veludo, todo trabalhado no bordado. Olha que peça linda e diferente. Os botões é um fechamento pro lado, assim, ó. Muito linda essa peça. Ele é um tom de marrom. Acho que tá dando bem pra ver, né, gurias? Tá muito lindo. A gola também, ó. Estilo aquela golinha de padre. Tá muito lindo e elegante esse blazer. Ele veste, tá? 86. Até vou dar um confere aqui. Parei, porque eu achei muito, né? Às vezes, gurias, eu acho que tá muita diferença nas peças, né? E eu vou medir, tá igual. Porque às vezes as peças parecem, ó, esse aqui mesmo. Na verdade, ele dá bem, tá? Até uns 88, 90 de busto, tá? Até uns 88, 90 de busto. 54 de comprimento. Ele tá a R$ 38 e é código 21. R$ 38, código 21. Tá muito lindo. E Márcia tá lá se me chamando, só um pouquinho. Voltei. A próxima peça, agora temos um colete, meninas. Peraí, que ele tá duplicado aqui, gurias, com a etiqueta dele. Caiu. Gurias, agora temos este colete também, ó. Muito bonito. Ele é um colete mais alongado, tá? Tá bem bonitão. O tecido é um tecido mais fininho, assim, parece uma sarja, tá? Este aqui parece uma sarja, assim, tecido, mais tecido, né? Não sei se dá pra entender bem. Este moço aqui veste 102 de busto, 75 de comprimento. Ele tá por R$ 26 e é código 22. R$ 26, código 22. Ele tá bem bonito. Tinha um fiapinho aqui de outras roupas, ó. Ele tá muito lindo, gurias. Os botões dourados, ele é um marrom bem lindo. Muito lindo. Não esquece, gostou de alguma peça que quer garimpar, me chama nesse número do WhatsApp, me mandando o código ou print da peça, tá bem? A próxima peça é para uma pessoa que ama peças diferentes, peças vintage, tá? E ela tá linda, é uma peça retrô. Temos essa jaqueta jeans over, meninas. Linda, linda, linda e CGC. Esta é em brim. Sabe aquele brim-brim? É essa moça aqui, aquele brim grosso, sabe? Bem grossão. É essa moça aqui. Ela tem nessa parte do braço, ó, um pouquinho mais clara, tá? Neste aqui, essa partezinha aqui. Ela tá linda, é uma peça muito exclusiva. A gente chora quando acha essas peças do garimpo, por isso, porque é uma peça assim, ó, que muita gente pede, que a gente quase não encontra, tá? Essa moça aqui veste tamanho G na etiqueta, tá? Vamos ver aqui. Quando tem muita diferença, assim, eu gosto de provar pra gente ter uma ideia, tá? Ela é G na etiqueta, mas ela tem 120 de busto, 124 de busto. Deixa eu provar essa moça aqui. Ela é de usar bem, ela é bem grandona mesmo. Ai, que lindo. Já vou me dar uns arrepios só de botar ela, ó. Que peça estilosa. Ó, veste bem, gurias, assim, ó. Vai fechar pra mim, tá? Eu devo estar um pouco mais de 110 pela época do mês, tá? Ela veste bem, assim, não tem bolso, deixa eu ver. É, tem bolso. Ela tem bolso, mas um bolso bem pra trás, ó. Um bolso mais pra trás aqui, tá? Ela veste bem, eu vou dizer pra vocês assim, ó, até um 108, tá? Se tu for usar ela com uma blusa fininha, de repente, um 110 até dá, tá? Se tu for usar fechado. Eu, pra mim, ficaria tri de boas, porque eu iria usar ela aberta, tá? Mas, se tu é menor também, dá pra tu usar, né? Quanto menor tu for, mais over ela fica, que é maior ela fica. Essa moda agora que tá vindo, das roupas vintage maiores, assim, mais despojadas. Ela tem 64 de comprimento, tá? Tá R$ 69 e é código 23. 69, código 23. Ela tá muito bonita. Não esquece, pra garimpar, sempre pelo WhatsApp, tá bom? E também dá uma conferida no site que tá sempre entrando peças, tá sempre entrando garimpos, tá? Já avisei vocês, né? Antes eu falava que as peças iriam sofrer um pequeno acréscimo no site, gurias, porque antes a gente vendia direto pelo site, tá? Então, pra não ter esse problema de a gente tá colocando esse acréscimo, a gente tá vendendo agora pelo WhatsApp, mas é um outro WhatsApp, tá? Um WhatsApp que tu vê direto no site, tá? Então, é só não tem mais essa questão desse acréscimo. Pode ter que ainda as peças mais antigas postadas, porque umas a gente até voltou os valores, porém outras acabaram ficando, porque é muita peça catalogada, tá?
Então, assim, ó, vai lá, confere, tu pode garimpar lá, tu pode fazer uma caixinha só por lá, não precisa fazer aqui pelos vídeos, né? Se tu achar melhor, garimpa só as peças lá, tá? Que a gente monta a tua caixinha, deixa tudo direitinho aqui, né? E aí depois te faz o envio quando tu precisar. Beleza? Vou virar minha folha e te convido a não esquecer do like, tá? Muito importante para vocês nos ajudarem, né? A gente é muito grata por cada like de vocês. A próxima peça é uma peça muito pedida, mas ao mesmo tempo que me dizem, Liz, preciso de uma calça branca que não seja transparente. Gurias, assim, ó. Não conheço ainda, nunca vi, se existe, né? Deve ser forrada, duplada, alguma coisa assim. Uma calça branca, dependendo, né? Que não fique transparente. Não conheço. Eu não vi. Pode existir. Acredito que exista, na verdade, né? Mas ainda não vi, tá? Então, só para avisar vocês. Provável que essa seja transparente. Aí facilita, ela não é transparente. Se bobear, ela não é transparente. Tá aí a primeira vez que eu vejo. Temos essa calça. Ela não é um branco off, gurias, tá? Ela não é um branco off, mas ela não é bem branquinha, tá? Ela é branca. Um branco mais branco, assim, não é bem branco. Tá, ó. Ela é mais estilo um corte reto, assim, puxado pra uma pantalona. Ela tá bonita. Tá bem conservada, não vi detalhes, assim, nela. É uma peça usada, tá? Mas tá bem bonita. Bolso de trás é fake. Deixa eu ver. Tem um pouquinho de elastano, tá? E eu não sei não, gurias. Eu não sei não. Márcia, dá uma olhada de longe aí, ó. Será que é transparente? É, que eu teria que ter uma outra cor, assim, porque É. tom de pele é difícil, assim. É, tem que colocar É. uma lingerie aqui. Parece transparente, né? É. Se eu empurrar bem aqui minha mão, ó. Aham. Ó, ela fica transparente. Eu não tenho o que fazer. Coloca um shortinho nude, né? Aqueles shortinho nude. Porque se tu botar branco, vai aparecer. É a coisa mais séria. Tu bota uma peça, uma lingerie branca, numa roupa branca, ela aparece. Mas aí tem que botar uma peça nude, que aí não aparece. Tá? Essa moça aqui veste 88 de cintura. Ela não tem praticamente nada de elastano, tá? 106 de comprimento. Não, 106 de quadril, 103 de comprimento. Na etiqueta dela, é da marca Carolina Kay. Na etiqueta é tamanho 48, tá? Mas eu acredito que não vista um 48. Porque eles acreditam assim, ó. Veste um 44, de repente. Pode ser, tá? É que ela tem um pouquinho de elastano, na verdade, tá? Mas ela tem 88 de cintura, independente, tá? Ela tá R$ 35 e é código 24. 35, código 24. A próxima peça. Temos agora um casaquinho de lã também, ó, bem bonito, gurias. Ele tem marquinhas de uso, tá? Tem algumas bolinhas assim. Nada muito horrível, gurias, tá? Sempre quando tem bastante, eu falo, ah, tem bastante, tem menos, tem um pouquinho menos. A gente usa um amor, porém às vezes fica, tá bem? Mas ela tá bem bonita esse casaquinho. Tá bem bonitinho, bem fofo. Bem fofinho de botõezinhos. Eu vou ver a medida dele. De 98 a 108 de busto, tá? 77 comprimento. Deixa eu ver aqui. Acho que pode ser uma peça autoral. Vou provar para vocês terem uma ideia. Ai, que fofo essa peça. Que lindinha. Vai até mais que 108. Vai até mais, gurias. Vai até um 112, de repente. Pela época do mês, eu tô com mais 110. Gurias, não comam muito carboidrato, gurias. Depois a gente emagrece, assim, ó. E aí, né? É porque eu fico sem tempo, gurias. Eu parei, tive muito problema com essa questão do meu emagrecimento, porque eu não consigo me alimentar bem como antes, infelizmente, por causa da correria com as coisas aqui do brechó. Mas, né, é um preço às vezes que a gente paga. Tem que fazer. Olha, gurias, é quentinho, tá? Não tem bolso e tá bem bonito. Bem bonito. Te digo assim, ó, dá pra te usar. Deixa eu ver aqui, ó. Se esticar um pouquinho, não vai ficar muito assim. Até um 112 de busto, dá bem pra te usar ele. Tá? Dá bem pra te usar. Ó, tá bonitinho. Este moço aqui tem 77 de comprimento, tá R$ 45 e é código 25. Tá? 45, código 25. Não esquece, quer garimpar sempre pelo WhatsApp, tá? Mandando o código ou o print da peça. A gente manda caixinhas para todo o Brasil, tá? Por correio ou por transportadora. Às vezes, né? Dependendo do peso da tua caixinha. Tem que ser na transportadora, às vezes vai mais de 30 quilos. Já mandamos algumas caixinhas com mais de 30 quilos.
Aí vai na transportadora, correr até 30, tá? Tá, tá R$45, é código 25. Ai, gurias, a próxima peça me deu uma dor no coração. Mas eu digo assim, vou trazer mesmo, porque ela é muito bonita, ela é muito exclusiva, porque é uma peça CGC. E quando eu garimpei, eu não vi. Ela tem um detalhe. Temos esta lindeza sobre leg, assim, uma camisa alongada, tá? Bem estilo de ontem, tá? Da marca Luiza Ribeiro, é uma peça CGC. Parece seda, mas não é, tá? Parece aquela seda crespinha, mas não é, tá? Não é. Deixa eu ver aqui, ó. Já digo pra vocês a composição. É 50 poliéster, é 50 viscose e 50 poliéster, tá? Tá bem linda. Ela tinha um coisinha de amarrar aqui na cintura que caiu. Já não garimpei com ele, tá? Tem bolsinho. O que que ela tem, gurias? Mais assim, é uma manchinha aqui, ó, tá? Tem aqui, essa manchinha aqui, agora tá dando pra ver, né? Que vocês vão ver. Mas é aquilo, gurias, tem que olhar bem analisada pra ver essa manchinha, tá? Tem que analisar bem, né? Eu acho que ela não interfere em grandes coisas, tá? Ela tá muito linda essa peça. Ela tem 112 de busto. Linda. Muito, muito linda. Muito diferentona. Deixa eu botar aqui na minha manga. Olha, bem diferente essa peça. Dá pra tu usar ela abertinha, assim, né? Estilo um cardigan. Linda. Ela é bem alongada. Foi lá na metade da minha perna. Da minha perna, da minha coxa, né? Da minha perna, já acho que é lá no joelho. Linda essa peça. Muito diferente. Olha, com capuz, tá? E se tu usar ela abertinha, ela vai tapar aquela partezinha assim, ó. Ai, gurias, ninguém vai ficar olhando assim pra vocês, né? Nem dá pra ver muito, tá? Tá perfeita essa peça. Ela tem 79 de comprimento. Ela tá por R$25 e é código 26, tá? R$25, código 26. Espetáculo. Vou até ficar com ela. Não dá, tem que provar outras peças. Ai, gurias, peraí. Márcia, tô presa. Não abriu coisa do punho, agora fiquei presa. Peraí, gurias, peraí. Socorro! Começar a gritar. Quem é que gritava? A Adriele, né? A minha filha mais velha. Cabeça grande que nem a da mãe, né? Aí às vezes trancava no... e ela começava a gritar: socorro, socorro. Ela nem tá aqui agora. Se ela deu falando isso, me mata. Tá, gurias? Código 26, este lindo aqui, ó. Que eu botei todo errado, né? Gurias, a próxima lindeza. Mega diferente também, tá? Temos este casaquinho CGC. Tem algumas coisas nele, tá? Marcas de uso. Que é na lãzinha, tá? Mas é aquilo, gurias. Nada que vá ser muito assim, tá? Nada. Ele é lindo. A manguinha bufante. Eu vou provar pra vocês verem, tá? Ele tem de 100 a 110 de busto, pelas medidas aqui. 51 de comprimento. Ele sem GC. Lindo, lindo, lindo. E eu nem soube botar. Olha. Ah, tá emboladinho aqui o... Como é que chama isso aqui? A ombreira. Lindo, gurias. Olha que coisa diferente. Que coisa bem elegante. Olha, Marcia. Que lindo, né? Todo diferente. Dá pra te usar, ó. Eu digo assim, ó. Ah, até uns 110, dependendo, né? Vai ficar assim, que nem tá pra mim. Eu acho que eu tô um pouquinho mais de 110 hoje, filha. Tô bem chata. Bem chata. Né? Ai, gurias, este moço aqui tem 51 de comprimento, tá? Ele tá R$49 e é código 27. R$49, código 27, este lindo. Dá pra usar abertinho? Ai, gostei mais abertinho. Ó, a lãzinha dele tá muito bonito. Bem lindo. Tu gostou dele fechado? Eu gostei aberto. Eu não gosto de coisa que me aperte. Nervosa. Código 27, tá R$49, tá? Ele é CGC. Lindo e exclusivo. A próxima peça também é diferente. Também é um arraso. Ai, tem umas peças que a gente passa uns trabalhos pra conseguir garimpar, né? Gurias, agora temos este. Não é bem uma... Este look ele não teve esses dias, mas o outro era de voal, né? Esse aqui é um tecido mais chique, assim, mais encorpado. Ele é uma capa, sabe? Uma capa de vestido, de alguma coisa assim, tá? Ele tinha que ter cintinho, mas a gente já garimpou sem, ó. Bolsinho aqui. Ele só tem este botão, todo elegante, gurias. Ele é da marca Renato Loureiro, tá? Eu acho que é uma marca... Eu já pesquisei sobre essa marca. Eu acho que é uma marca cara, tá? Essa peça foi garimpada naqueles bazares, que eu sempre me ferro, gurias, eu sempre me ferro nesse tipo de bazar. Naqueles tipos de bazar que elas olham pra tua cara, né, e dão o preço da peça.
olham pra tua cara, pra cara da peça e dão o preço da peça. Eu sempre me ferro por quê? Por causa que geralmente são senhoras, né? As minhas clientes, a maioria são senhoras. Então, assim, ó, eu já escolho peças para senhoras. A maioria que elas olham, elas adoram as peças, aí elas querem todas as peças e elas botam os preços bem caros, pode ser que eu não leve. Esse tipo de coisa eu passo. A gente passa cada coisa, às vezes vocês não fazem ideia. E aí eu chego com o Leandro, né? Quase 2 metros de altura, todo engomadinho, com as roupas tudo de brechó. Elas acham que o povo tem dinheiro, né? E querem vender mais caro. Gurias, ó, é muito lindo, tá? É uma capa assim. Tu bota por... Dá pra botar até uma calça jeans também. Olha que lindo. Olha a Márcia. A Márcia nem tá vendo. Olha que coisa elegante. Diferente toda. Bem diferente, né? Linda, linda, linda essa peça, tá? Eu não usaria fechado. Né? Tu não usaria... É, dá pra usar tipo um colete assim, aberto, né? Lindo, ó. Olha. Rica. Só me falta conta bancária, que nem eu digo. Tá, gurias, assim, ó, 115 de comprimento, tamanho M na etiqueta, 110 de busto. Vai lá, lacrado num 110, não mais que isso, com uma blusinha fina, tá? Ele tá R$39,00 e é código 28, 39, código 28 da marca é Renato Loureiro, se eu não me engano. Eu acho que era alguma coisa, é, Renato Loureiro, eu acho que era essa marca, mas não tenho certeza. Mas aí, tá, voltando, né, aí ela disse assim, ai, esse aqui é tanto, ele é de grife. Grife é outra coisa. Eu nunca vi um perfume deste Renato Loureiro. Porque pra ser de grife tem que ter um perfume. Gente, tá faltando. Por que que tem um cabide aqui? Sobrando. Pera aí, gurias. Era da blusa que eu tô, gurias. Eu acho que tava aqui em cima e eu devo ter largado ali agora. Então tá, né? Vamos lá. Gurias, assim, ó. A próxima peça não é de ouro e nem de couro. Mas parece. Ela tá muito conservada. Eu acho só que é de uma qualidade excepcional, tá? Temos esta jaqueta. Peraí que ficou uma coisinha aqui. Só um pouquinho, gurias. Voltei. Era só uma coisinha que tava marcadinho ali, tá? Temos esta lindeza. Couro fake, meninas, tá? É uma... Como é que chama? Corino, né? Ela é em corino, tá? Não é couro, gurias. Não é uma jaqueta de couro. Ela é da marca Canda, que eu fui iludida até há pouco tempo achando que era a marca Canadá. Tá? É da loja do shopping. Ela tá impecável, é uma peça impecável, vou dizer a vocês, muito linda, muito conservada, é uma peça assim, ó, extremamente, de uma qualidade extrema, gurias, vou dizer pra vocês, muito, muito linda, olha por dentro, o forro tá impecável, tá, ela não é de couro, ela tem 100 de busto, tá, 40 na etiqueta, é o tamanho dela, é da marca Canda, da loja do shopping, tá? Tem botãozinho, tem bolso aqui, não vou abrir, tá? Tá linda essa peça. 64 de comprimento. Ela tá por R$69,00, tá? Não é de couro, meninas. R$69,00 e é código 29. 69, código 29. Ela também tá bem bonita. Pra quem não gosta de jaquetas de couro, né? Essa opção tá linda também. Gurias, foi, então, a nossa última peça. Lias 29, sim, gurias. Hoje tivemos só 29 peças, tá bem? Lembrando, né, agora depois do vídeo, se tu não assistiu o Garimpo mais cedo, corre lá, não deixa de deixar um like, né, deixa um comentário também pra nos ajudar, tá bom? Muito obrigada pela presença de vocês, amanhã aguardo vocês às 20 horas aqui no canal, não esqueçam, tá? Sexta-feira provavelmente vou conseguir botar o vídeo à tarde, né, e sábado tem Garimpo também, tá bom? Gurias, um beijo, amo vocês e até amanhã, meninas!